pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo aí do canal, galera. E hoje aqui muita chuva. Dia quase todo chovendo. Já é umas 4h20, por aí assim, da tarde. Chuva caindo, galera. Tô indo ali no serviço ali da minha esposa. Tô indo buscar ela lá. Que é no bairro Uberaba, Curitiba. Lugar que eu já vi mais chover aqui um dia todinho, tem as 4 estações aqui. Tem chuva no dia, tem sol, tem frio, tem calor. Tudo no único dia. Aqui é bem O tempo aqui é bem diferente, viu? Aqui é a Avenida Senador Salgado Filho, mais conhecido como Salgado Filho. E hoje é sábado. O movimento de sábado não é muito grandão não, sabe? Mas hoje tá, apesar dos outros dias, tá até movimentado hoje. É isso aí, voltando aí. Quando para no sinal, galera, não é bom deixar o celular ficar filmando, aí o vídeo fica parado, né? É isso aí, acompanha a cena aí. Aqui na frente aqui tem a Comendador Franco, né? A BR-zona aí. Que dá acesso aí às cidades, Goiânia, São Paulo. E é isso. Essa que nós estamos passando aqui agora é a Comendador Franco. BR aí, Avenida BR. Até que hoje não tá muito frio. Tá chovendo o dia todinho, mas não tá assim frio, sabe? Tem dia que a gente vai pro serviço na marra e tem que ir. Mas é, acaba acostumar aqui. Acaba ter que ter uma força de vontade, viu? Pra cá, galera, pra frente aí, a gente tem acesso a bairro Uberaba de Cima. Que diz que tem o Uberaba de baixo, né? E o Uberaba de Cima. Aí, galera, já se inscreve aí no canal. Deixa um joinha aí, compartilha o vídeo, beleza? Tá ajudando nós aí, pra monetizar meu canal. Eu ainda não ganho dinheiro ainda com o YouTube, sabe? Isso começou com um pequeno hobby da gente, né? Botar vídeo no YouTube. Mas aí, meu canal ainda não foi monetizado. Mas eu tenho fé em Deus que eu chego lá, com a ajuda de vocês. A gente chega lá.
É isso aí, galera. Chegando aqui quase no final aqui de mais um vídeo, né? Aqui na frente aqui, do lado direito, é onde minha mulher trabalha. Vou pegar aqui e vou voltar pra casa. Fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, beleza? Descer aqui à direita, aí tem a garagem ali. Aí eu vou estar encerrando o vídeo. Beleza? Valeu aí, galera. Obrigado aí por ter assistido aí meu vídeo. Pode comentar aí alguma coisa, tá bom? Chegando aqui no, na parada. Valeu, galera. Fiquem todos com Deus.